meus amigos, muito boa noite. 18 horas mais 8 minutinhos aqui na nossa querida cidade de Pacajus. Eu sou Alex Montenegro, essa é a sua Web TV Liberdade e esse é o programa Ponto a Ponto na TV. Lembrando que o programa Ponto a Ponto na TV, ele acontece de segunda a quinta-feira, sempre a partir das 18 horas. Aí você pode até me perguntar, mas Alex, por que de segunda a quinta-feira? Porque às sextas-feiras nós temos um podcast. É o podcast Pode Falar. E também, sexta-feira, tem o programa Esporte em Debate com Lúcia Costa. Né? O programa Debate com Lúcia Costa. Toda sexta-feira ele sempre começa o programa a partir das 20 horas, às vezes um pouquinho mais cedo. Mas esse é o motivo, tá bom? E o programa Ponto a Ponto no rádio, de segunda, aí não, aí é de segunda a sexta-feira, a partir do meio-dia. Deixa eu mandar um abraço aqui para a minha amiga Aldemira Correia, que é a Aldemira Correia, é a nossa porta-voz, vamos dizer assim, né? É a nossa correspondente aí no município de Ocara. Ela, em parceria com a Rede AM de Comunicação, vem aí a Nova FM, né? Nova FM. É uma rádio comunitária lá do município de Ocara, Nova FM 104.9, que vai fazer também uma participação na nossa rede, na rede AM, rede AM de comunicação, né? Rede AM de comunicação. E ela já hoje participou do programa do rádio. Levantamos uma questão, um questionamento que há muito tempo o povo de Ocara vem reclamando e ainda não se tomou uma providência. Alô, Prefeitura de Ocara, alô, Secretaria de Infraestrutura, nós estamos aqui, viu? Nós estamos aqui e queremos, né, ouvir vocês também, né? A participação de vocês no nosso programa está aberto. O programa está aberto aí para você, para a população de Ocara. Aqui você tem voz, aqui você tem vez, tanto no rádio como na TV Liberdade. Programa Ponto a Ponto. Eu sou Alex Montenegro, comigo tem o DJ Davidson Carvalho, que é o nosso sonoplasta, que é o nosso cinegrafista. Quem mais, Lucia? Que ele é? Sei lá, né? Cantor. Quem é o cantor? Davidson Carvalho, né? É ótimo, tá ótimo, tá ótimo. E esse final de ano aí não tá parando não, viu? Agora no mês de dezembro a agenda tá lotada. Casamento, batizado, festa de confraternização, é ele mesmo quem faz, né? É ele quem faz. Davidson Carvalho. Ó o cachê, ó. Uf, né? O Lucê disse que é empresário dele agora, né? O Lucê, rapaz, que é empresário. O empresário do Davidson sou eu. Né? Não se meta não, Alex. Não mete não, Lucê. Tô só divulgando aí, né? Tô só divulgando, Lucê. Lucê Costa, direção de imagens. Quem é o cantor? Editor de imagens. É o David. Quem é o quê? Quem é o quê? Quem é o cantor? É o Davidson Carvalho. É o Davidson Carvalho, é o cantor. Filme. E ele se garante, viu? Ele toca tudo que você quiser, do brega ao rock pop, música lenta, aquela que o cara fica só naquele mosaicozinho sem sair do canto, forró, pé de serra. É assim. É. Até macumba, se pedir, ele toca também. Ai, não, toca não. Não, não dá pra mim, não. E é isso, rapaz. Não, é? Ora, não. Programa Ponto a Ponto. Rapaz, morreu o nosso Erasmo Carlos. O tremendão é Erasmo Carlos. Uma das músicas do Erasmo Carlos que mais toca no mês de março é Mulher. Dizem que a mulher é sexo frágil, mas que mentira absurda. Eu que faço parte da rotina de uma delas, sei que a força está com elas. Quem é o cantor? Erasmo Carlos. Né? Até que o pó volte à terra de onde veio e o espírito volte a Deus que o deu. Eclesiastes, capítulo 12, versículo 7, 1941, 2022, 81 anos de idade.
É o tremendão Erasmo Carlos, grande parceiro do Roberto Carlos, né? Aquela música Amigo, né, do Roberto, em parceria com Erasmo, a música Amigo foi feita especialmente do Roberto para o Erasmo, do Erasmo para o Roberto, né? Você, meu amigo de fé, meu irmão, camarada, eita, David, tu vai perder a vaguinha, tu vai perder a boquinha, viu, David? Deixa eu mandar um abraço. Esse cara sou eu. Esse cara, aí é Roberto Carlos, macho, esse cara sou eu, né? Roberto, grande rei, Roberto Carlos. Deve estar muito triste, né, com a morte do amigo Erasmo, do parceiro, do irmão, né? Com certeza o Roberto Carlos tá muito triste. Ô, Davidson, a Ana Maria tá perguntando se o cara fica muito longe. Eu acho que uns 2.000 quilômetros daqui para lá, né? Ei, Aninha, um abraço, Ana. A Ana, né? A Ana Maria, a nossa repórter, né? A Ana Maria, a nossa repórter. Mas, meus amigos, vamos aqui à pauta de hoje. Vamos ver aqui o que é que tem aqui nos jornais. Rapaz, Copa do Mundo. A Argentina levou peia, peia, peia e muita peia a Argentina. Rapaz, o Messi não tem sorte com a seleção argentina. A França começou perdendo, mas depois abriu a caixa de ferramenta, rapaz. E foi 4-1, né? Começou perdendo, mas virou bonito, né? Virou bonito. Né? Erasmo Carlos viveu história de amor com Fernanda Passos, uma pedagoga 49 anos mais nova do que ele. Erasmo Carlos foi casado com Narinha, parceira em composições dele. Erasmo Carlos deixa legado de jovialidade, romance e rock and roll na música brasileira. Com certeza. Olha aqui, ó, Réveillon de Fortaleza, a prefeitura anuncia 3 atrações da festa na capital. Rapaz, me pagando ainda não vou. Tenho um trauma com esse negócio, rapaz. Eu fui lá com eu e a minha mulher, rapaz, foi chibata lá. Não é que briga não, levaram meu celular, eu fiquei, rapaz, nunca mais eu venho. Vou nada, não. Estrada Açude e Cinturão das Águas. Os projetos estruturantes do Ceará, que é o Mano levará a Lula. Aí aproveitar, mano, leva um projeto para ajeitar a entrada lá da cidade de Ocara, rapaz. Vamos aproveitar aí os deputados que foram votados lá em Ocara. Eu vou até pegar o nome dos deputados que foram votados lá em Ocara, os votados e eleitos, para que eles possam, né, retornar ao Ocara, levando projetos. Ah, o município de Ocara não tem dinheiro para bancar, para fazer a obra da entrada da cidade. Vamos buscar a malha prefeita. Vamos buscar junto ao governo do estado. Vamos buscar junto ao governo federal, que dinheiro tem e muito. Dinheiro tem e é muito dinheiro, né? Ah, não pode a cidade de Ocara, uma cidade tão cultural, né? Uma cidade tão movimentada, tá na... A entrada da cidade está na situação que está. Quando vem uma chuvinha, se desmancha tudo. Eu vou já mostrar um vídeo aqui que me mandaram. Né? Mas eu quero deixar bem claro que o programa Ponto a Ponto, no rádio e na TV, é um programa que, para fazer oposição, não, para fazer frente lá, não, de jeito nenhum. Aliás, eu conheço a prefeita de Ocara, assim, conversei com a prefeita muito pouco, a Amália, né? Eu conversei com ela muito pouco na Policlínica, que ela é a presidente do consórcio Policlínica. Policlínica instalada em Pacajus, mas que atende 7 municípios. É a Policlínica e o CEL. Mas é o Centro de Especialidades Odontológicas. É o CEL com O, não é o CEL com U, não, viu? Que é lá em Cascavel. E ela é quem preside esse consórcio. É a Prefeitura de Pacajus. É a Prefeitura de Chorozinho, de Ocara, de Horizonte, de Beberibe, de Pindoretama e de Cascavel. São 7 municípios que são atendidos pela Policlínica. Por falar em Policlínica, deixa eu fazer aqui. Eu disse que ia fazer isso no rádio hoje, acabei não fazendo. Uma crítica construtiva à Secretaria Municipal de Saúde daqui de Pacajus.
Eu não ouvi falar, se houve, eu não ouvi falar. Se houve, eu não tomei conhecimento. Até para mim poder divulgar para a população. Ação, uma ação referente ao Novembro Azul, rapaz. Quando é o... Vamos lá, Lúcia. Quando é o Outubro Rosa, rapaz, aí eles decoram, botam bola de encher, né? Que fazem cartazes, vão para a rua, fazem manifestação. A policlínica ficou bonita, toda decorada e tal. Mas quando é no Novembro Azul, que é o mês de combate ao câncer da próstata, que tem matado muita gente, tem deixado muita gente, os homens, ainda há um preconceito muito grande do homem que não quer fazer o exame, né, de toque da próstata. Então é preciso se fazer algo para motivar. É preciso que se faça alguma coisa que dê motivação. Mas eu não ouvi nem falar aqui. Até me perguntaram, Alex, como é que eu faço para mim fazer o meu exame de próstata? Porque eu não tenho dinheiro para pagar para ir no médico. Olha, o município tem. O município de Pacajus tem um urologista que fica lá no hospital. Mas as pessoas não sabem como fazer para o encaminhamento. Se vai no posto de saúde, se é através do posto, porque não houve. Viu, Marta, doutora Marta Menezes, secretária de saúde de Pacajus? Eu não ouvi falar em nenhum movimento referente ao Novembro Azul. Eu não ouvi. Quem ouviu aí me diga, olha, está assim, é assado, e BBB, e bababá, né? É só você entrar no site da prefeitura, eu vou já entrar aqui no site, olha aqui, Lúcia, no Instagram, para ver se tem alguma coisa, porque eu não vi, né? E eu até conversei com o pessoal da comunicação que nos mandasse algo para a gente divulgar. A gente é que está falando aqui, mas eu queria uma orientação, como fazer, como os homens têm acesso, como eles fazem para procurar. Acaba já é encabulado, né? Acaba já chega no posto de saúde assim meio encabulado, né? E se há uma mobilização, se há um movimento, até esse tabu se quebra. Então fica aí, ainda dá tempo. Hoje ainda são 22 de novembro, ainda temos a próxima semana, mais duas semanas ainda que pode ser feito algum tipo de mobilização, porque no Outubro Rosa não, aí o negócio é para frente, mas quando é para nós, para os homens, né? Quando é para nós, e é porque o fiofó que vai estar lá é o nosso, né? Né, Lucy? Não é assim? Tereza Cristina, boa noite, Alex. Eu estou assistindo. Moro aqui no centro, Tereza Cristina, um abraço, Tereza. Obrigado pela audiência, Tereza. Tereza Cristina, acompanhando o programa aqui em Pacajus, né, Tereza? Obrigado, viu, Tereza? Obrigado por estar conectada com a gente. Pois é, minha gente, o nosso objetivo aqui não é estar querendo puxar tapete de ninguém, não. O nosso objetivo aqui é ajudar. No que a gente puder ajudar, eu estou disponível para ajudar. Fala nisso, amanhã, 8 horas da manhã, ali na Pedra Branca, o prefeito de Pacajus, Bruno Figueiredo, vai estar lá com os secretários e vereadores assinando mais uma ordem de serviço para transformação de mais uma escola. Não é nem reforma, é transformação. Né? Reforma e ampliação de mais uma escola. De mais uma escola. O Darlan, o secretário de Educação, não vai estar lá, não. Não estranho, porque ele não vai poder estar lá, não. Ele foi diagnosticado, viu, negado? Ó, Covid. Olha o Covid. Darlan, quem tá doido para dar um abraço em você é o Davidson, né? O Davidson, nosso cinegrafista. Rapaz, na hora que eu encontrar o Darlan para dar um abraço dele, tô com saudade do Darlan, né? Tá bom, quando ele ver, eu vou avisar para ele, tá certo? Né? Deixa eu mandar um abraço aqui pro nosso amigo Neuso Silva. Né? Pois é, Neuso. Rapaz, tu sabia, Lucê, que o Neuso Silva e o Tony Martins, né? Eles foram escoteiros do Ari? É, sim. É? Neuso hoje foi no hospital, parece que ele foi fazer o exame lá, viu, Lucê? É, brincadeira. Né? Ele disse que voltou sorridente, voltou feliz hoje à tarde no hospital, que foi que houve, hein? Que ele chegou com um sorriso assim que não cabia na boca, viu? Tão alegre que ele tava. Rapaz, foi que houve aí? Oh, hein, Neuso?
Um abraço aí, meu amigo Neuso. Um abraço para você. Programa Ponto a Ponto, deixa eu ver o que é que nós temos mais aqui. O que é que nós temos de interessante aqui no programa. Covid-19, vacinação para crianças de 6 meses a 2 anos está sendo ampliada em Fortaleza. Quem substituir Enel terá que ter investimento elevado, diz é humano. E a Enel vai sair? Não vai ser mais a Enel, não? Luiziane Lins e André Figueiredo entram na equipe de transição do Lula. Me diga uma coisa, que diabo é isso, hein? Que tanta gente é essa para participar de uma equipe de transição? É gente demais, toda hora aparece mais 10, mais 5, mais 15, mais 20. O que é que cada um vai fazer lá, né? É gente demais, né? Mas tudo bem. É muita gente. Romário manda recado para Neymar. Ninguém merece mais do que você, né? Romário mandando recado para o Neymar. É, se ele jogar o que sabe deixar de firola, né? A Argentina perde virada para a Arábia Saudita e estreia na Copa. Dinamarca e Tunísia fazem duelo equilibrado, mas não saiu do 0-0 na estreia. Olha, em Cascavel, confira como foi a 5ª edição do Clássico Rei Beneficente. É o meu amigo Júlio César Vip, né? Todo ano ele faz um jogo beneficente, reunindo atletas de Ceará, de Fortaleza, humoristas, né? Diz que o Thiago jogou pelo time do Ceará. Rapaz, ele joga bola, o Thiago, né? Eu nunca vi ele dar um chute nem no coco. Olha aí, Beberibe, gráfica rápida, Piauí, NET comemora 19 anos. Parabéns. Cascavel, loja Pimentinha Calçados, celebra 11 anos aí no município de Cascavel. O comércio de Cascavel também é forte. Aí o comandante da Guarda Municipal de Pacaju, Jorge Luiz, fala das últimas ocorrências aqui no nosso município de Pacaju. Mas não sei, deixa eu começar o programa aqui. Deixa eu iniciar aqui o programa, mostrando aqui um vídeo que me foi enviado pela Aldemira Corrêa, mostrando a situação que se encontra a avenida que dá acesso à cidade de Ocara. Ela disse que foi nessas chuvas agora. Essa é a entrada da cidade de Ocara. Depois de uma pequena chuva, olha como é que ficou aí. Tá no ponto, Lucê? Hein? Vamos mostrar aí. Mostra aí. Aí, ó, já houve acidentes, vários acidentes, é um trecho pequeno, tá aí, ó, a entrada da cidade de Ocara, é preciso que se faça algo emergencial, refazer todo esse trajeto aí, não é uma obra tão grande que não possa se fazer, não, não é uma obra tão grande que o município não pode, não pode não, Alex, tem dinheiro para isso não, então vamos buscar junto ao Estado. Vamos buscar junto ao governo federal. Uma coisa eu tenho certeza. Em época de campanha já prometeram umas 300 vezes. Então vamos correr atrás dos deputados estaduais que foram votados aí. Não, que foram votados não é só pela prefeita, não. É pela oposição também, deve ter. Vamos buscar também, não é só criticar, não. Não é só reclamar, não. Não é só mostrar os defeitos, não. É mostrar também solução. Prefeita, estamos aqui de mãos dadas, para resolvermos esse problema. O problema não é da gestão só, não. O problema é de todo o munícipe, é de todo mundo. Então vamos unir aqui as forças. Quando for na época da campanha, aí a gente vai para a disputa. Mas nós queremos agora resolver o problema. Bora lá, meu amigo doutor Leonildo, ex-prefeito de Ocara. Vamos ajudar aí. Vamos ajudar aí. Alô, Câmara de Vereadores de Ocara. Deixa eu mandar um abraço aí
Pra minha amiga Núdia e o Salles da Ceagro. Núdia de Ocara, Núdia. Ela mora aqui em Pacajus da Ceagro, mas ela vive ali em Ocara. Ela gosta de Ocara. O Salles. Um abraço, Salles. Então tá na hora de dar as mãos e resolver. Não é só cobrar, não. Cobrar é muito fácil. Criticar é fácil. Falar é fácil, como eu estou falando aqui. Mas qual é a solução, Alex? A prefeitura diz que não tem recurso. E aí? Vamos correr atrás. A prefeita faz um projeto, já tem um projeto pronto, porque para conseguir o recurso, primeiro tem que ter o projeto. Tem que ter o projeto. Tendo o projeto, aí vai se buscar o recurso. A gente sabe que o município de Ocara é um município pobre, referente, por exemplo, a Pacajus, que tem o ICMS lá em cima, que tem um comércio fortalecido, que arrecada talvez 10 vezes mais do que Ocara, diferente do município como Horizonte também, a gente sabe disso, nós somos conscientes disso. Talvez o município não tenha recurso próprio que possa fazer essa obra, mas nem por isso tem, vai deixar de fazer, não. Dinheiro tem, se for atrás consegue, agora se não for, não consegue. Para conseguir, primeiro tem que ter o projeto na mão. Ah, tem o projeto na mão? Tá ok o projeto? Tá. Então vamos lá, vamos correr atrás. Correndo atrás consegue. Correndo atrás consegue. Agora, se ficar esperando cair do céu, aí não vai não, né? Manuel Silva, boa noite. Tô aqui no Rio de Janeiro, Alex, acompanhando o programa. Alô, Manel. Alô, Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro continua lindo. O Rio de Janeiro. Minha sogra mora lá no Rio. A família é de lá, né? A família da minha mulher toda é do Rio de Janeiro. Alex, tia, oi. Né? Deixa eu falar para você do melhor açaí da região. Deixa eu vir para cá. Açaíteria Maria Pitanga. Não tem igual. Não tem igual. Tem gelados. São mais de 20 sabores à sua escolha. Açaíteria Maria Pitanga é o melhor açaí da região. Avenida Pedro Filomeno, em frente ao Moranguinho Conceito, ao lado do Frangolândia, né, que ainda não foi inaugurado. São mais de 20 sabores. Né? Zero lactose, ambiente climatizado, né? Excelente atendimento. Tá aí, ó, Avenida Pedro Filomeno, em frente ao Moranguinho Conceito. Vai lá. Se você ainda não foi, visite Açaíteria Maria Pitanga, 9233-3725. É para você ligar e pedir. Tá aí o WhatsApp, viu? Liga e peça. Né? Maria Pitanga Pacajus. Né? Maria Pitanga Pacajus. Vai lá, visita. Deixa eu mandar um abraço aí para a galera da Açaíteria Maria Pitanga. E lembrando também, viu, Lucê, que a Guarani Loja de Tintas está chegando a hora do sorteio, dia 24, depois de amanhã, é a promoção Haja Coração, a promoção Copa do Mundo. Guarani Loja de Tintas, tá certo? Para você concorrer ao sorteio de uma TV de 43 polegadas, é simples, é só você ir aí à loja, é só você ir na loja, comprar qualquer um desses produtos, até uma lixazinha de 90 centavos, você comprando, você está concorrendo. Você está concorrendo a uma TV de 43 polegadas, o sorteio vai ser dia 24, dia do primeiro jogo do Brasil, ao meio-dia, nós vamos estar em parceria com a Guarani Loja de Tintas para fazer o sorteio e divulgar o nome do ganhador ou da ganhadora. Dá tempo ainda, hein? Dá tempo aí. Centro de Pacajus, Centro de Pacajus, Rua Celso Nogueira, bem ao lado, em frente às lojas Zeni. Em frente às lojas Zeni, vai lá, Guarani, Loja de Tintas. Vamos rodar? Daqui a pouquinho a gente volta, daqui a pouco eu estou de volta, por favor. A soberania das águas agora tem nome, Flor de Lis. Extraída de uma rara reserva, a água Flor de Lis se destaca no mercado com um moderno sistema de envasamento, certificado por todos os órgãos regulamentadores. Água Flor de Lis, o símbolo do poder agora em sua casa.
Viajar é colecionar memórias. E que tal contar com uma empresa que garante conforto, qualidade e segurança? Embarque com a Accor Locação e Transportes e realize seu passeio turístico com tranquilidade e economia. Com uma frota moderna e diversificada, a Accor Locação e Transportes está sempre pronta para lhe atender. Entre em contato pelo fone WhatsApp 85 996 00 96 69 e peça agora mesmo um orçamento. Accor Locação e Transportes, há 16 anos transportando vidas com excelência. Você já conhece o Delícias da Fazenda? Ainda não? Somos o mercado e frigorífico legitimamente pacajuense, onde trabalhamos com o que há de melhor para a sua família. Nossos produtos são preparados por mãos experientes, de quem tem fé no trabalho e na qualidade. Temos todos os tipos de carnes, galinha caipira, peixe, queijo, ovos caipira e muito mais. Tudo direto da fazenda para a sua casa. Venha conhecer nossa loja ou peça pelo nosso delivery. Contato para delivery 997908884. Instagram, @ Delícias da Fazenda Pacajus. Venha saborear o melhor açaí da região, na Maria Pitanga Pacajus. Além de açaís, temos cremes e gelatos. São mais de 20 sabores à sua escolha. Ainda temos nossa linha zero açúcar e zero lactose. Também dispomos de um ambiente climatizado e excelente atendimento. Estamos localizados na Avenida Pedro Filomeno 406, em frente ao Moranguinho Conceito, no centro de Pacajus. Faça seu pedido pelo WhatsApp 992333725 ou iFood. Maria Pitanga, mais que açaí, um estilo de vida. E aqui em Pacajus o trabalho não para. São vários pontos da cidade ganhando cara nova. Tem obra na educação, saúde e infraestrutura. Trabalho com amor que faz a cidade crescer. A nossa Pacajus tá melhor pra gente viver. E na educação estão em andamento a reforma das escolas Esaú Nogueira de Queiroz Edith Nogueira José Elton de Lima Senador Virgílio Távora, Danilo Costa, Creche Sonho de Criança e a Creche Universo do Saber, que vão beneficiar muitas famílias. O novo depósito da merenda escolar também está em construção no bairro Pedra Branca. A reforma da segunda etapa do Hospital Municipal José Maria Filomeno Gomes vai qualificar e ampliar a capacidade de atendimento à população. É trabalhando que se oferece mais qualidade de vida aos pacajuenses. É com trabalho que em breve os moradores do centro irão contar com a unidade básica de saúde novinha. Aqui está em andamento a reforma da unidade básica de saúde do Pascoal. E a pavimentação em pedra tosca nos bairros Croatacipó e Buriti dos Esmeros está a todo vapor. E como em Pacajus o esporte acontece todo dia e o ano inteiro, a Arena Beira de logo mais vai virar realidade. São várias obras e uma certeza. A gente trabalha para fazer nossa cidade crescer. Mais uma vez em casa com esse portão que é um ó. Ah, querida, não é tão pesado assim. Então, vai você abrir. Mas você não disse que tá precisando malhar? Então... E você que passa o dia inteiro sentado naquela cadeira de escritório? Precisa de mais comodidade na hora de chegar em casa?
M6 Quadrias. Portões, portas, grades, janelas, box para banheiro, forro de PVC, porteiro eletrônico, vídeo porteiro, câmeras, cerca elétrica, sistema de alarme e automação. Agora chegar em casa vai ser muito mais interessante. Quer que eu abra o portão, querida? Pode deixar, amor. O controle já tá na mão. Mas você pode inaugurar a porta do box do nosso banheiro. M6 Quadrias, Rua Guarani 1038, Centro, Pacajus. Fones 3348-1054 e 9113-1464. Direção, Mário César. A tinta para o seu acabamento. Tintas Guarani tem completo sortimento. Tintas para piso, parede. Trabalhamos com tintas que tem mais rendimento. Tá construindo ou tá reformando? Venha comprar onde todo mundo tá comprando. Tintas Guarani tem muito mais opção. A melhor de Pacajus e toda a região. Tintas Guarani, Tintas Guarani. A tinta da sua reforma você encontra aqui. Tintas Guarani, Tintas Guarani. Tintas de qualidade você só encontra aqui. Aqui tem textura, base d'água, Olapex. Nossos produtos, a qualidade é nota 10. Tintas Guarani, Tintas Guarani. Quem procura qualidade, preço baixo é aqui. Tintas Guarani, Rua Celso Nogueira 313, Centro de Pacajus, ao lado da loja Zeni. Com entrega em domicílios, entrega uma tinta na sua obra ou na sua reforma. A Prefeitura de Horizonte não para de trabalhar para garantir melhores condições de ensino e aprendizagem aos nossos pequenos horizontinos. Mais uma ordem de serviço foi assinada, dessa vez para a construção de um novo centro de educação infantil na sede do município. Um importante investimento garantido com recurso próprio e que vai ampliar a capacidade de atendimento e oferecer melhor infraestrutura para os alunos e profissionais. Prefeitura de Horizonte, de mãos dadas com você. Despertar sorrisos e levar a alegria de uma vida melhor é o nosso propósito. O consultório odontológico Dra. Juliana e Dr. Gutenberg possui especialista em implantes dentários, atendimento adulto e infantil, odontologia estética, clareamento dental, lentes de contato dental, extração, gengivoplastia e agora também com aplicações de toxina botulínica. Em Pacajus, estamos localizados na Rua Pedro Filomeno, 291, Centro, no estacionamento do supermercado Moranguinho. E em Horizonte, na Rua Raimundo Nogueira Lopes, 100 Centro, dentro do supermercado Moranguinho. Entre em contato agora mesmo através do telefone em Pacajus 99104-3756 ou Horizonte 99160-4006. Conheça todas as oportunidades e vantagens que podemos lhe oferecer. Ô, Luciente, deixa eu mandar um abraço aqui pro meu amigo Neuso Silva e a esposa dele, a dona Elisete, né? Que tá acompanhando aqui o programa. O Neuso tá só de boa, ele fica só deitado, né? É, Terra FM, 106.3, tá chegando. Tenha calma, que chega, tenha calma, não precisa pressa. Ninguém tá correndo da polícia. O que tinha que ser feito já tá tudo pronto, já tá tudo direitinho. Já está tudo esquematizado, já está tudo legalizado. O bom de tudo é isso. Está tudo legalizado, transmissor legalizado, frequência legalizada, torre legalizada. É como diz aquela propaganda, né? Torre, ok. Transmissor, ok. Homologação, essa é que está ok. Autorização do Ministério das Comunicações, ok. Frequência, está ok. Pronto. Não precisa se preocupar com mais nada, é só numa boa e trabalhar, né? E trabalhar, ninguém pode perder tempo se preocupando com as coisas dos outros, não. Quem se preocupa com as coisas dos outros, esquece de você, né? Acaba esquecendo de você. Acaba não fazendo a sua parte. Eu não quero saber o que é que fulano vai fazer ou vai deixar de fazer. Eu lá estou preocupado com TVA, com TVB, com rádio A, com rádio B. Eu estou preocupado com o que eu faço, com o meu trabalho, com a minha equipe, né? Com o pessoal que está com a gente, que é o Lucier, que é a Ana, que é o Davidson, que é a Sumara, que é o pessoal que trabalha também aqui, a Neném, que faz aqui a limpeza, a Dona Rosa, né? O Paulo Souza, que tem um problema, o Paulo Ricardo, o pessoal que está aqui, que nos ajuda, que colabora, o Guilherme Costa, lá em Cascavel. Olha, se eu vou estar preocupado com outras coisas, eu tenho mais com o que me preocupar, né?
Ah, porque fulano disse isso, que fulano disse aquilo. Problema de fulano que disse isso, problema de Beltrano que disse aquilo, né? Mas vamos trabalhar. E a Terra FM é uma realidade que vem para Pacajus, e a Terra não vem com o objetivo de tomar vaga de ninguém, não. De ser melhor do que ninguém, não. A Terra FM está vindo, né? É mais uma opção que as pessoas de Pacajus e região vão ter, de acompanhar uma programação diferenciada, de ter programas que realmente venham de encontro com a nossa região, né? Com a nossa região, fazer noticiário de responsabilidade, porque tem gente, porque tá, quando está na frente do microfone, ele acha que sabe tudo, que pode tudo, pode não. E a gente, a cada dia que passa, a gente vai aprendendo mais um pouquinho. Está vindo aí, ó, Rede AM de Comunicação. Nós já temos a 87.9 lá de Horizonte, que está conosco já há algum tempo. Está vindo aí a nossa FM, 104.9, lá de Barreira, do meu amigo Amauri. Está vindo a nova FM, lá de Ocara, né? Lá de Ocara, Sereno Ocara também, que vai se juntar conosco. Está vindo a Terra FM. E se tiver outras e outras que puderem vir, fique à vontade. Nós estamos aqui é para contribuir. Ninguém quer tomar o espaço de ninguém. Você está ligado na Rede AM de Comunicação. Isso. Rádio e TV Web Liberdade. É. A gente está aí é para somar com as outras rádios. Eu estava dizendo, rapaz, quantas rádios tem em Pacajus hoje? Né? Toda esquina de Pacajus tem uma rádio. Qual é o problema? Eu não vejo nenhum problema nisso, não. Qual é o problema? Zero, para mim é zero. Tem vaga para todo mundo. Agora fica, o cara fica se preocupando com um, se preocupando com o outro, e esquece de si, homem. Vamos trabalhar, vamos produzir, né? Deixa eu mandar um abraço aí pro meu amigo Júlio César Nogueira. Alô, Julinho. É o Julinho das meninas. Ixi, tomara que a mulher dele não esteja acompanhando o programa, né, Julinho? Tomara que a mulher não esteja acompanhando o programa, né? Julinho das meninas, é danado é ele, viu? O Julinho das meninas é bem danadinho. Ah, né? É igual, macho. Entregue não, né? Ora, não entregue. Olha, vamos para Cascavel. Cascavel está em evidência conosco. É o Guilherme Costa. Olha, Cascavel, confira como foi a quinta edição do Clássico Rei Beneficente. O Thiago jogou? Diz que fez 2 gols contra. Foi isso, Lucê? Vamos lá, coloca aí. Estamos aqui em Cascavel, mais precisamente no módulo esportivo, para acompanhar a quinta edição do Clássico Rei Beneficente. Esse jogo que reúne aí muita alegria e também muita solidariedade. A gente, ano passado, a gente acompanhou esse Clássico Rei e hoje, né, a gente está vindo acompanhar a edição deste ano, que é organizada aí pelo Júlio VIP. Como eu falei, pessoal, é um jogo que além de reunir nomes e também reunir muita alegria, reúne também solidariedade. Porque o jogo, para entrar, tem que dar 1 quilo de alimento, e também R$2. Todo esse dinheiro e esses alimentos eles serão destinados a famílias carentes que estão passando por necessidade. Então, por isso que eu falo que além de alegria, ele também reúne aí muita solidariedade, como eu falei. E, gente, participam aqui, né, empresários do município de Cascavel, também o prefeito do município, Thiago Ribeiro, tem também aqui secretários municipais, né, personalidades aqui da região, também tem a presença do vereador de Fortaleza, Michel Lins, também que está aqui participando aqui desse momento. O jogo acontece aqui no Estádio Municipal Antônio no módulo esportivo. E já vai começar a segunda partida, né? O segundo tempo, como a gente fala aqui do jogo Clássico Rei Beneficente aqui no município de Cascavel. Além das presenças que eu falei, a gente tem as presenças do Clodoaldo e também Sérgio Alves, os dois aí, né, que são atletas aí, que são jogadores dos nossos times cearense, Então, Todos eles estão aqui participando junto com outras pessoas também que ajudam a fazer esse momento bastante especial aqui no município de Cascavel. Vem com a gente para acompanhar todo o evento. Campo, a esquina da entrada em campo agora, o trio de arbitragem. Vamos, galera! Vamos, Martizão e o Marco. É todo mundo. Está entrando a equipe do Ceará e Fortaleza em frente. Está entrando aí o mascote do Campo e o mascote também do Vozão da Lidade. Alex, o Thiago Silva, o Ivan, o Gilberto,
Gente, a gente está aqui agora com o Rich Alves, ele é patrocinador que também participa do evento há muito tempo, né? Bem dizer, desde o início, vamos dizer assim. Rich, bem-vindo. Fala pra gente como é participar desse evento e também poder jogar, né? Bem-vindo. Primeiramente, parabenizar Guilherme pelo seu trabalho de acompanhar todos os trabalhos que acontecem aqui na nossa cidade, toda a região do Litoral Leste. E o jogo beneficente aqui, que é conhecido como Jogo das Estrelas, acontece já o quarto seguido. A gente tem o prazer de participar, de contribuir, incentivar o esporte, incentivar a solidariedade. E estamos aqui hoje com algumas pessoas conhecidas do futebol, o Sérgio Alves, o Clodoaldo, o prefeito da cidade, Thiago, algumas pessoas também da área política, da área da comédia, como o nosso amigo Kleber. Você também participando aqui, então, assim, é motivo de alegria e trazer as pessoas para curtir um pouquinho desse futebol. Vamos torcer que Fortaleza saia com a vitória mais uma vez. Sim, você falou a questão do patrocínio, você também joga, né, Rich? Para dizer, vamos dizer, um dos craques aqui do jogo, né? Eu já joguei muita bola, hoje nem tanto, mas a gente brinca, faz parte aqui, a gente patrocina, ajuda. A questão do patrocínio é mais por ajudar e incentivar o esporte e ajudar as pessoas, né? Isso que a gente gosta de fazer. Parabenizar o Júlio e você que acompanha nosso trabalho sempre. Obrigado. Gente, o Rich é um grande amigo aqui de Cascavel, também das comunidades, um grande líder também, e sempre está aqui com a gente. Parabéns pelo trabalho, Rich, desejar sucesso. Eu quero aproveitar que vai aí, já passar essa entrevista, essa reportagem, convidar o pessoal que dia 3, agora de dezembro, tem a reinauguração do Parque Fé em Deus lá no nosso Choró. Um abraço, valeu. Valeu, valeu, valeu. Gente, a gente está aqui agora com o Júlio VIP. O Júlio VIP é um organizador aqui do Jogo Beneficente. Júlio, bem-vindo. Mais uma edição, mais um ano a gente está aqui. Me fala, Júlio, como é organizar esse jogo e poder estar aqui agora realizando, né? Bem-vindo. Na verdade, é um prazer, né, a gente poder estar ajudando famílias carentes, né? O objetivo principal do evento é esse, é ajudar famílias carentes. E é uma luta, né? A gente passa um mês, né, fazendo divulgação nas redes sociais, pedindo ajuda aos amigos, como você, né, que sempre está nos ajudando nas divulgações. E é dessa maneira que a gente vai fazendo, né, o evento acontecer. Verdade. Júlio, um evento que já é referência aqui na região, né, todo ano tem, e a gente tem presenças aqui de autoridades municipais, mas também tem outras pessoas de renomes que vêm para o evento, né, Júlio? São os dois maiores ídolos do futebol cearense, Sérgio Alves, Clodoaldo. A gente tem aqui superintendente do Sebrae, né, esse ano, que é o Cartacho, né? Enfim, Kleber Fernandes, humorista consagrado nacionalmente, né? E uma galera bem legal, viu? E a presença também do prefeito da cidade, né? O prefeito de Cascavel, né? Total sempre apoio. Dando total apoio ao evento, né? Graças a Deus. Olha lá, Júlio, com a Maria Júlia, viu? Valeu, fala valeu, aí, Maria valeu. Júlia. Valeu, Júlio, valeu, sucesso, valeu. Viu? Parabéns. Show, valeu, obrigado aí. A galera da TV, né? Tá sempre aqui fazendo a cobertura bacana aqui em Cascavel e dando aqui esse apoio total. Obrigado, Guilherme. Obrigado a toda a galera. Valeu, sucesso. Show. Show, show. Valeu. Estamos trabalhando em nome de Óculos Carol Medeiro. Tudo de óculos para você. Rapaz, eu não vi o Thiago dar um chute na bola, Luci. Não deu um chute na bola, macho. É o quê, homem? Ele cansou, o Thiago, ele cansou só daquela carreirinha que ele deu ali. Da entrada ali, saindo do túnel para chegar no campo, porque ele já cansou. Já não aguentava mais jogar. Gula, normalmente quando tem um jogo desse, né? Que o prefeito tá jogando, aí os caras inventam um pênalti, simulam um pênalti pro prefeito bater, rapaz. Nem isso fizeram pro Thiago lá, né? Poderia ter pelo menos simulado um pênalti e tal. Mas valeu aí pela festa aí. Parabéns aí ao Júlio César VIP, né? Aí de Cascavel, todo ano ele realiza esse evento, viu? Vamos pra Beberibe, olha. Gráfica Rápida Piauí, NET, comemora 19 anos lá em Beberibe, como dizia a saudosa minha mãe, Beberibe, não é Beberibe, não, mamãe, é Beberibe, terra do Facó. Facó foi prefeito de Beberibe, o Facó foi jogador do Ferroviário, né? Grande Facó, o Chico César, ex-prefeito de Horizonte, ele foi secretário de infraestrutura lá de Beberibe, quando o Facó foi prefeito, né? Quando o Facó era prefeito aí em Beberibe. Mas vamos lá, vamos para Beberibe, Lucê.
Olha onde a gente está aqui em Beberibe, litoral leste do nosso estado, para acompanhar a comemoração de 19 anos da gráfica rápida PiauíNet, que é referência na região em gráfica rápida e também em comunicação. Vamos acompanhar junto comigo esta comemoração. Vem! James, você é proprietário aqui da PiauíNet, aqui no município de Beberibe. Para a gente conversar com ele sobre os 19 anos dessa gráfica rápida, que é referência aqui na região. Bem-vindo, obrigado por você estar aqui com a gente. Como é estar 19 anos aqui no município e se tornar referência para toda a região? Bem-vindo. É como eu falei, pessoal, não é fácil, né? Essa caminhada de 19 anos da PiauíNet, né? Começou com uma brincadeira de um amigo na escola. E ele disse, na época não era nem gráfica, era lan house, que o pessoal tava, nem todo mundo conseguia, né, ter os computadores em casa, e a gente começou com essa brincadeira. E daí a gente foi migrando para a gráfica, né, e hoje é o resultado que a gente tem hoje, que é a PiauíNet, que é sucesso, realmente é referência, pessoal. A gráfica, tenho muito orgulho, né, da nossa gráfica ser referência hoje, não só em Beberibe, né? Mas em toda a região. A nossa gráfica hoje é bem estruturada, né? Tem equipamentos aí que Beberibe, Fortaleza, eu acho que não tem, mas Beberibe ganhou esse presente, que é a gráfica PiauíNet no nosso município hoje, né? A gente é muito grato de ter uma estrutura dessa em Beberibe, né? E Beberibe merece, viu? Beberibe merece. Você olhando há 19 anos atrás, será que conseguiria imaginar o que vocês alcançaram já hoje de meta, de desafio? E quando a gente fala de estudinho, a gente fala, claro, de credibilidade com as pessoas. É como eu falei, né? De uma brincadeira passou por uma coisa bem profissional, né? A gente realmente está se profissionalizando. Sempre eu estou tentando buscar novidades, né, fora, de trazer sempre para o nosso município, né, o que há de melhor, o que há de novidade, o que há de inovação em gráfica para o nosso município. Como eu falei, né, Beberibe merece ter uma gráfica realmente com toda a expectativa que a gente espera, que a população espera, né? E hoje, graças a Deus, eu sou muito orgulhoso de a gente ter uma gráfica referência na nossa região, né? A gente quer agradecer aqui, gente, o James, também a Brenda e todo mundo da PiauíNet por ter acolhido tão bem a gente também aqui na chegada, no evento. E o evento está sendo sucesso, assim como a gráfica é. Parabéns, desejamos mais sucesso ainda. Eu é que agradeço, né, a presença de vocês, né, e todo mundo se sinta convidado. Próximo ano, se Deus quiser, a gente vai estar aqui completando 20 anos, né? E vocês são convidados, né? Esse ano, quem quiser ainda, que der tempo, pode vir para cá. Estamos esperando vocês. E próximo ano vai ter mais. Abraço. A gente está aqui agora com o Piauí Show, que é vereador aqui do município, também pai do proprietário aqui da PiauíNet, está completando 19 anos. Piauí, me fala você, está prestigiando aqui como vereador, mas também como pai do James. Como é para você? Bem-vindo. Cara, na verdade estou prestigiando mais aqui, não é nem como vereador, é como pai dele, certo? É um orgulho para mim, como pai, né? Ter o James como filho, e ele começou com a Lan House e hoje se tornou numa gráfica, eu acho que uma das maiores da região, referência, entendeu? Então é orgulho meu como pai e orgulho para Beberibe, o filho de Beberibe, né? Tem uma gráfica no poste da PiauíNet. E aí, o que a gente pode ver é que ele tem se modernizado muito para trazer para cá o melhor estrutura em gráfica e comunicação. Isso é muito orgulho para Beberibe também, né? Isso é muito orgulho para Beberibe, né? Uma gráfica dessa, do tamanho da gráfica PiauíNet, do tamanho do porte da PiauíNet, ele sempre está inovando, sempre está indo. Não se acomoda, né? Não se acomoda. E como pai, é muito orgulho ter um filho como o James.
É isso aí. E aí, parabenizo você também pelo trabalho prestado aqui no município como parlamentar, também como pessoa, como cidadão. Desejo parabéns, desejo sucesso e nós estamos à disposição. Conte com a gente. Obrigado, meu amigo. Obrigado. Você, cadê aquele vídeo que eu pedi para você preparar aí para nós? Olha, você toma cuidado, você que gosta de tomar uma cervejinha, de estar num barzinho, de estar conversando com os amigos, tomando uma. Você toma cuidado, viu, meu amigo Deus? Você toma cuidado, viu, Deus? Deus, o Deus não, hoje em dia não faz mais isso, não. Mas... Ave Maria! Pois é, você toma cuidado, porque você pode, né, ficar de saia justa. Você pode ficar de saia justa. Ainda levar um mói de pé, um mói de chibata grande da mulher. O caba casado com essa mulher que eu vou mostrar aqui, eu vou dizer. Né? O caba casado, não é a mulher não, mas isso é uma onça. Né? Vamos dizer assim, rapaz, a mulher é uma onça. Né? É uma onça mesmo. Não tem a Lei Maria da Penha? Tem que criar também o João da Penha também, rapaz. Né? É o direito desiguais. Se tem uma lei que protege as mulheres, eu acho que tem que ter uma lei para proteger os homens também. Porque tem mulher que não conta com essa... Como é? É assim. Pois é, tem mulher que não... Que é braba, que só um siri dentro de uma lata e não tem quem segure quando ela se enfesa. Eu vou mostrar para você, o caba tá tomando uma tranquilo, conversando com os amigos, falando sobre futebol. Olha aí o que é que aconteceu com esse rapaz aí. Presta atenção. Né? O cara se preparando para assistir o jogo do Brasil, rapaz, com os amigos. Já se, né, se preparando para ver o jogo, comprou a camisa da seleção brasileira. Brasil! Do Neymar. Bota aí, Luciano. Olha, Deus. Cava lá sentado, na boa, esperando o time entrar em campo. Aí, a mulher chega. Ave Maria, que é essa? Você vai minutinho? Me dá aí. Eu vou comigo. O pivete ali perto, o menino perto, e a mulher cortou com o resto. Vai! Para, tia! Engraçado é o outro com o prato na mão, o tira-gosto, soltou nem a pau o tira-gosto, viu? Ah, soltar o tira-gosto não, soltar aqui não vai dar certo não. É doido, né, macho? Rapaz, que conversa, que história é essa, meu amigo? Olha, vamos pra loja Pimentinha Calçados, né? Celebrou 11 anos, Guilherme Costa teve lá, rapaz, o Guilherme tá danado hoje, né? Tá danado hoje. Cascavel de novo, vamos pro comércio Cascavel aí, ó, comemorando aí 11 anos a loja Pimentinha Calçados. Vamos ver lá. Está
Estamos aqui em Cascavel, mais precisamente aqui na loja de calçados, Pentinha Calçados, que celebra 11 anos com muita festa, muita animação e muita descontração. É isso mesmo, são 11 anos de história. A loja de Pentinha Calçados tem sede em Cascavel e também tem uma sede também em Beberibe. E aí a gente veio acompanhar esse momento muito importante aqui para a loja de Cascavel, que além de vender calçado, vende também credibilidade, vende produtos com qualidade. Vamos acompanhar junto com a gente esse momento, vem! Sempre vim sem calçado, meu rei! Bora! Danço livre pra você dançar! 11 anos de calçado! É o som da Bahia, ao vivo, bem bacana! Hey! Gente, a gente está aqui agora com o Ronald Abintes, ele é proprietário da loja, das lojas, na verdade, Pimentinha Calçados, em Cascavel, e também Beberibe, que é muito conhecido aqui na região. Ronald, parabéns, sucesso, são 11 anos de história. Conta pra gente, né? Como é que é completar 11 anos? Bem-vindo. Muito obrigado pela presença. Eu quero dizer que não é fácil, né? Empreender, né? Não é fácil. Porém, você sendo determinado, você lutando e trabalhando corretamente, você consegue êxito no seu trabalho. E hoje a Pimentinha Calçados, né, é um sucesso em Cascavel e Beberibe, pelo nosso trabalho honesto, a gente também faz trabalhos sociais. Então, hoje é uma empresa diferente. Eu digo que é conhecido não só em Cascavel e Beberibe, mas conhecido na região, Ronald, por qualidade, por credibilidade e por também ajudar as pessoas. Verdade. Hoje a Pimentinha Calçados, ela trabalha com todas as marcas, né? Então, é uma honra, né, oferecer o melhor produto, um diferencial, e oferecer o melhor para o nosso cliente. Né? Como eu iniciei parabenizando, vou terminar parabenizando novamente por esse sucesso na região. Quando fala de calçada, as pessoas sabem onde comprar, porque sabem realmente o local certo. Parabéns, Ronald, sucesso, e conte com a gente. Obrigado, viu, Guilherme? E queria convidar vocês aí em casa, que quiser fazer o seu cartão de crédito, vem aqui na Pimentinha Calçados. Hoje estamos fazendo lançamento oficial do cartão internacional Mastercard aqui na loja. Que massa, bacana. Obrigado, Ronald. Obrigado, valeu. Gente, a gente está aqui agora com uma das maiores digital influencers aqui de Cascavel e região, né, a Colute. Prazer estar com você aqui, Colute. Fala pra gente, como é que é esse trabalho de digital influencer que está prestigiando aqui o evento? Bem-vinda. Obrigado, eu que agradeço, tá? Não me rotular grande influenciadora não, mas a primeira, né? Eu fui a primeira aqui da cidade a migrar da TV pra internet. E pra mim, tá aqui na Pimentinha Calçado, como eu já tinha contado nos meus stories, o Ronald, a loja Pimentinha Calçado, foi onde eu tive meu primeiro salto da minha transição, né? Que eu trabalhava na TV, e quando eu me transformei, eu ainda tava na TV também. Então, meu primeiro salto saiu daqui da Pimentinha. E influenciar as pessoas a usar o que é bom, o que é de qualidade, a comprar em lojas que facilitam o pagamento, isso é muito importante, porque é uma responsabilidade nossa também que passa essa informação da loja para o cliente. Gente, não é porque eu tô perto dela, não. A Spence é uma mulher cheirosa, gente, e bonita, viu? Ô, Lute, parabéns, sucesso no seu trabalho. A gente está aqui à disposição, parabéns. Eu que agradeço, o trabalho de vocês é muito importante, me passa bastante informação, eu acompanho, estou sempre lá curtindo, e a galera aí tem que seguir para ficar informada sobre tudo, não é só entretenimento, não. Tem notícia séria também, viu? Isso é muito importante. Obrigado. Eu que agradeço. Deixa eu falar diretamente para você que está planejando fazer uma excursão, que está se planejando fazer uma viagem, que quer juntar a turma, por exemplo, para ir uma praia, para ir em Morro Branco, para ir em Canoa Quebrada,
para ir em Jericoacoara, não sei para onde é que você quer ir. Ah, não, nós vamos para Porto Galinha, deixa eu dar uma dica para você. Arco, locação e transportes. Viajar é colecionar memórias. E que tal contar com uma empresa que garante conforto, qualidade e segurança? Embarque com Arco, locação e transportes e realize seu passeio turístico com tranquilidade e economia. Com a frota de ônibus moderna e diversificada, a colocação e transporte está sempre pronta para lhe atender. É só você entrar em contato por telefone ou pelo zap, que é o 85-99600-9669. 99600-9669. E peça agora mesmo um orçamento para você viajar tranquilo, com pessoas de responsabilidade, com motoristas treinados e preparados para transportar você com toda a segurança e toda a garantia, e veículos também vistoriados, veículos altamente preparados, tá bom? Arco tá aí para você. Deixa eu mandar um abraço aqui para o meu amigo Arnaldo Bezerra, na União Autos. Cadê, Lucê? A União Autos. A União Autos compra e vende o seu veículo. A União Autos faz financiamento de veículos novos e seminovos. A União Autos faz o financiamento do seu próprio carro. Você sabia que você pode financiar o seu próprio veículo? Pode. Fala com ele, Arnaldo Bezerra. 92495843. União Autos, Rua Conde Eduardo Araripe, bem no centro de Pacajus, ali ao lado do ponto dos ônibus que vai sair para Fortaleza das Tropics. Você vai lá e fala com o Arnaldo Bezerra. Eu falei, União Autos está à sua inteira disposição, tá bom? Deixa eu mandar um abraço aqui para a galera da Água Adicionada de Sais, Flor de Lis. Tem todo o certificado de garantia e qualidade. Os garrafões são lavados e totalmente higienizados. Faz entrega em domicílio aqui em toda a região. Água Adicionada de Sais, Flor de Lis. Você fala com o Carlos Camus, você pode até ser o representante da Flor de Lis aí na sua cidade, aí no seu bairro, e ganhar uma granazinha extra, tá bom? E ganhar um dinheirinho extra. Nós vamos para o intervalo, aí a gente volta daqui a pouquinho com mais notícias para você. A soberania das águas agora tem nome: Flor de Lis. Extraída de uma rara reserva, a água Flor de Lis se destaca no mercado com um moderno sistema de envasamento, certificado por todos os órgãos regulamentadores. Água Flor de Lis, o símbolo do poder, agora em sua casa. Venha saborear o melhor açaí da região, na Maria Pitanga Pacajus. Além de açaís, temos cremes e gelatos. São mais de 20 sabores à sua escolha. Ainda temos nossa linha zero açúcar e zero lactose. Também dispomos de um ambiente climatizado e excelente atendimento. Estamos localizados na Avenida Pedro Filomeno 406, em frente ao Moranguinho Conceito, no centro de Pacajus. Faça seu pedido pelo WhatsApp 99233-3725 ou iFood. Maria Pitanga, mais que açaí, um estilo de vida. E aqui em Pacajus o trabalho não para. São vários pontos da cidade ganhando cara nova. Tem obra na educação, saúde e infraestrutura. Trabalho com amor que faz a cidade crescer. A nossa Pacajus tá melhor pra gente viver. E na educação estão em andamento a reforma das escolas. Esaú Nogueira de Queiroz. Edith Nogueira. José Elton de Lima. Senador Virgílio Távora. Danilo Costa. Creche Sonho de Criança. E a creche Universo do Saber, que vão beneficiar muitas famílias.
O novo depósito da merenda escolar também está em construção no bairro Pedra Branca. A reforma da segunda etapa do Hospital Municipal José Maria Filomeno Gomes vai qualificar e ampliar a capacidade de atendimento à população. É trabalhando que se oferece mais qualidade de vida aos pacajuenses. É com trabalho que em breve os moradores do centro irão contar com a unidade básica de saúde novinha. Aqui está em andamento a reforma da unidade básica de saúde do Pascoal. E a pavimentação em pedra tosca nos bairros Croatacipó e Buriti dos Esmeros está a todo vapor. E como em Pacajus o esporte acontece todo dia e o ano inteiro, a Arena Beira de logo mais vai virar realidade. São várias obras e uma certeza. A gente trabalha para fazer nossa cidade crescer. Mais uma vez em casa com esse portão que é um ó. Ah, querida, não é tão pesado assim. Então, vai você abrir. Mas você não disse que tá precisando malhar? Então... E você que passa o dia inteiro sentado naquela cadeira de escritório? Precisa de mais comodidade na hora de chegar em casa? M6 Esquadrias. Portões, portas, grades, janelas, box para banheiro, forro de PVC, porteiro eletrônico, vídeo porteiro, câmeras, cerca elétrica, sistema de alarme e automação. Agora chegar em casa vai ser muito mais interessante. Quer que eu abra o portão, querida? Pode deixar, amor. O controle já tá na mão. Mas você pode inaugurar a porta do box do nosso banheiro. M6 Esquadrias. Rua Guarani 1038, Centro, Pacajus. Fones 3348-1054 e 9113-1464. Direção, Mário César. A tinta para o seu acabamento. Tintas Guarani tem completo sortimento. Tintas para piso. Parede. Trabalhamos com tintas que tem mais rendimento. Tá construindo ou tá reformando? Venha comprar onde todo mundo tá comprando. Tintas Guarani tem muito mais opção. A melhor de Pacajus e toda a região. Tintas Guarani, Tintas Guarani. A tinta da sua reforma você encontra aqui. Tintas Guarani, Tintas Guarani. Tintas de qualidade você só encontra aqui. Aqui tem textura, base d'água ou latex. Nossos produtos, a qualidade é nota 10. Tintas Guarani, Tintas Guarani. Quem procura qualidade e preço baixo é aqui. Tintas Guarani, Rua Celso Nogueira 313, Centro de Pacajus, ao lado da loja Zeni. Com entrega em domicílios, entrega uma tinta na sua obra ou na sua reforma. Você já conhece o Delícias da Fazenda? Ainda não? Somos o mercado e frigorífico legitimamente pacajuense, onde trabalhamos com o que há de melhor para a sua família. Nossos produtos são preparados por mãos experientes, de quem tem fé no trabalho e na qualidade. Temos todos os tipos de carnes, galinha caipira, peixe, queijo, ovos caipira e muito mais. Tudo direto da fazenda para a sua casa. Venha conhecer nossa loja ou peça pelo nosso delivery. Contato para delivery 997908884. Instagram, @ Delícias da Fazenda Pacajus. Despertar sorrisos e levar a alegria de uma vida melhor é o nosso propósito. O consultório odontológico Doutora Juliana e Dr. Gutenberg possui especialista em implantes dentários, atendimento adulto e infantil, odontologia estética, clareamento dental, lentes de contato dental, extração, gengivoplastia e agora também com aplicações de toxina botulínica. Em Pacajus, estamos localizados na Rua Pedro Filomeno, 291, Centro, no estacionamento do supermercado Moranguinho. E em Horizonte, na Rua Raimundo
Raimundo Nogueira Lopes, 100 Centro, dentro do supermercado Moranguinho. Entre em contato agora mesmo através do telefone em Pacajus 99104-3756 ou Horizonte 99160-4006. Conheça todas as oportunidades e vantagens que podemos lhe oferecer. Ok, 19 horas, 19 e 18, estamos chegando aqui já no último bloco do programa Ponto a Ponto na TV, mas antes, você já ouviu falar, Lucê? Eu mandei para a tua imagem aí, Lucê. Você já ouviu falar na Garigata? Pois é, Garigata. Diz ela, peguei orgulho pela profissão, diz Garigata, jovem gari, que viralizou ao mostrar a rotina de trabalho em Juazeiro do Norte, aqui no Ceará. Vocês vão ver a imagem dela aí, viu? Esther Santos, 20 anos, afirma ter recebido várias propostas de trabalho para deixar a profissão de gari, mas que não aceitou por amor ao ofício dela, né? Tá aí ela. A jovem Esther Santos, 20 anos, que trabalha como gari, recebeu o apelido carinhoso de Garigata. Disse na última segunda-feira em entrevista ao G1 que sente orgulho da profissão que exerce. Esther contou, já ter recebido diversas outras propostas de trabalho para deixar a profissão de gari, mas não aceitou não, né? Garigata viralizou nas redes sociais ao mostrar o cotidiano de forma divertida, descontraindo qualquer imagem negativa que as pessoas possam ter sobre o ofício de gari. Eu peguei amor, um orgulho pela profissão. Quando eu comecei a trabalhar como gari, recebi outras oportunidades boas. Fui chamada para trabalhar em lojas, mas eu não quis. Eu preferi ficar nessa profissão porque eu peguei carinho, disse Esther, né? Eu queria trazer para as pessoas que não tenham vergonha do seu trabalho, independente de qual seja ele, e queria mostrar para as meninas que trabalhar é a melhor coisa que tem para você não depender de ninguém, sem contar que eu gosto de gravar também meu dia a dia, mas eu não sabia que um dia ia dar nisso. Eu estava precisando de um emprego para ajudar minha mãe em casa, que é quem dá o sustento a mim e aos meus e ao meu filho, contou a Garigata. O apelido de Garigata foi o seguinte, Esther recebeu o apelido de Garigata por amigos do trabalho. O apelido logo se espalhou pelas ruas de Juazeiro, onde ela é conhecida pelas pessoas. Quando eu estava varrendo a rua, os meninos da coleta passavam no caminhão de lixo e falavam, bom dia, Garigata. Começou dentro da empresa com os parceiros de trabalho mesmo e com a população. E como a população via eles falando comigo, o pessoal ouvia eles me chamando de Garigata, até que teve um certo dia que uma senhora falou, ei, Garigata! Aí, com isso, a população de onde eu varria começou a me chamar assim, desde então. Tá aí, realmente ela é muito bonita, né? E, além do mais, eu tiro aqui o meu chapéu pra ela, né? Que não é... Toda mulher, e principalmente bonita como ela é, querer exercer a profissão de gari, não. E é uma profissão muito digna, por sinal. Ser gari é muito digno, né? E a gente só sente falta do gari, quando o gari entra em greve. Ah, todo mundo lembra do gari. Aí tá, ai, que saudade do gari. Ai, que saudade, cadê o gari que não está fazendo a limpeza? Aí todo mundo lembra do gari. No instante, as pessoas vão lembrar que o gari existe, né? Olha, comandante da Guarda Municipal de Pacajus, Jorge Luiz, fala sobre as últimas ocorrências em Pacajus. Vamos colocar em dias o plantão da Guarda Municipal. Vamos lá, Ana! Estamos na Guarda Civil Municipal de Pacajus para conversar com o comandante Jorge Luiz para saber dele quais são as últimas ocorrências e acontecimentos aqui no município. Agora falo com o comandante da Guarda Municipal de Pacajus, comandante Jorge Luiz. Bom dia, Jorge. Quais foram os últimos acontecimentos e ocorrências no município?
Bom dia a todos, bom dia Alex Montenegro, bom dia a todos que nos assistem pela TV, né? Sempre um prazer divulgar as ações da Guarda, a gente sempre fala isso, porque a gente está aqui para isso, né? E é uma satisfação dar a resposta à população que nos solicita, que solicita a Guarda, e a Guarda atende, né? A população. De antemão, eu sempre também começo com agradecendo, né? Porque a gente não trabalha só, sempre a gente frisa isso, né? Agradecer o gestor, o prefeito Bruno, o secretário, a todos que dão um apoio para o comando, subcomando Moisés, o Valber Moura, que está aqui, né? O Jardel, que está à frente aí do terceiro setor, e também todos que fazem a Guarda, né? Todos que estão lá na linha de frente, que é o que estão na viatura, a gente tem que registrar isso, que é importante, né? E de antemão, as ocorrências, nós tivemos várias, agora nós estamos com um método de trabalho diferente, um método de andar em parceria com a autarquia de trânsito, né, e realizando blitz, né, justamente para tirar de circulação veículos que estão irregulares, né, na parte de documentação, né, e a gente está nesse patrulhamento, também um sistema de trabalho de patrulhamento em bairros fixo, né, a gente já vai inteirar um mês nesse sistema de trabalho. A população está vendo isso, a população gosta disso, da presença da Guarda, a população gosta, né, da viatura no seu bairro. Né, e a gente está fazendo esse método agora. A gente está tendo resultado, porque a gente vê resultados. Você vê que assaltos caiu, né, o índice de assalto. O que ainda está acontecendo, que a gente está vendo? E está recebendo denúncia de furto. Né, dois finais de semana está sendo furtado uma cinquentinha no centro Pacajus. Então a gente também já tem essa denúncia, já está em observação com esse elemento que está praticando isso. Então nós tivemos som alto, foram 7 som altos, né, nos bairros, atendi pelas equipes. Né, tivemos acidente de trânsito aqui no centro Pacajus. Né, tivemos também esse furto, né, esses dois furtos que foram registrados aqui na equipe. Tivemos também blitz realizados pelas equipes da Guarda. Tivemos também a ocorrência aqui na Secretaria de Educação, né, onde um indivíduo tinha pulado lá o muro e a equipe esteve presente, mas chegando no local ele tinha que ser evadido, né. A gente fez uma varredura no local, nas câmaras, e não encontramos. E registrar também que a equipe recuperou uma moto também, né. Essas foram ocorrências mais de imediato. Também tivemos uma ocorrência aqui no hospital, onde por volta de 2h, 2h30 da manhã, a equipe do GETAN, que está plantonista à noite, né, foi solicitado, né, a priori a informação que um indivíduo, uma pessoa que tinha sido ameaçada, teria levado alguns disparos e ao chegar no hospital, a equipe fez o resguardo lá do local, né, porque ele estava sendo ameaçado, estava atormentado lá, e aí foi atendido e a equipe esteve presente lá. De antemão foram essas as ocorrências desse final de semana da atendida pela Guarda Civil Municipal de Pacajus. Comandante, hoje terça-feira haverá o encerramento do curso do terceiro setor, não é isso? Esse terceiro curso, né, de motocicleta tático, né, operações táticas de motocicleta, setor, se iniciou no dia 3, né, a qual está à frente, né, o Jardel e o Ezequias, né, eles que estão à frente, né, desse terceiro setor, é o curso preparatório para o guarda adentrar ao GETAN, né, só entra nesse GETAN, no GETAN, se tiver esse curso, né, está até na lei do GETAN, né, só para adentrar o GETAN tem que ter esse curso. Né? Então, esse curso está sendo realizado, nós temos 10 guardas de outros municípios, né? Temos guardas até de outro estado, né? do Rio Grande do Norte, Mossoró, né? Tivemos guarda de Mossoró, e isso mostra a credibilidade, né? A eficiência, o profissionalismo, né, da Guarda Civil Municipal, para hoje a gente proporcionar um curso desse nível, né, um nível muito alto. Tivemos até o secretário de agente penitenciário, né, um excelente cara, um cara que apoia, que é instrutor, né, o Mauro Albuquerque, que também participou. Tivemos outros instrutores, né, Jean Batista, sargento Jean Batista, né, de moto, pessoal da AMC, um curso completo, excelente. E hoje se encerra, né, mas às 16 horas teremos aí
a solenidade de entrega de certificado. Teremos uma apresentação aqui na frente da guarda, né? E só para registrar isso aí e agradecer a todos por esse momento. Comandante, precisou da guarda? Precisando da guarda, você pode ligar 153, estamos à disposição. Também te recomendo que ligue para a Polícia Militar, né? Polícia Militar 190, Guarda Civil Municipal de Pacajus, 153, estamos à disposição. Obrigada pelas informações, comandante. Com imagens de Davidson Carvalho, Ana Maria para o programa Ponto a Ponto na TV. Ana Maria, good doces, né? Aguarde que já já a Ana Maria vai estar com a sua venda de doces aí na praça. Renato Pessoa de Aguiar, aqui no Centro de Pacajus, aguarde. A Good Doces também vai fazer a sua alegria, vai adoçar a sua vida aqui em Pacajus. Quem quiser encomendar... E Alex, como é que eu faço para fazer encomendas? Só mandar uma mensagem aqui pro meu WhatsApp, 88496977. Alex, manda aí o contato da Ana Maria. Eu quero fazer uma encomenda dos doces dela. É uma maravilha, né? Os doces da Ana. Tem o Dindim da Ana, o Dindim Gourmet da Ana, que é uma beleza. Good Doces, Ana Maria, né? A Ana Maria é a nossa repórter. Ela é polivalente, né? A Ana é polivalente. Deixa eu mandar um abraço para a Ana. Deixa eu mandar um abraço para os pais dela. Ô, Lucê, eu estou vendo aqui, Lucê, um vídeo que está aqui na rede AM Comunicação, a luta da Ana Shirley, que foi tricampeã mundial de karatê, né? Tem como colocar esse vídeo aí, Lucê? Vamos ver aí como é que foi a luta da Ana, que ela foi campeã, tricampeã mundial na Eslovênia. A nossa pacajuense, a Ana Shirley, né? Lutando, me parece, contra uma egípcia, viu, Lucy? Contra uma egípcia. Vamos ver aí como é que foi a luta. Vamos ver. Aí, a Ana é essa mais baixa. Bora, Ana! Você vê que a egípcia é bem maior do que ela, né? É bem mais alta do que ela, né? Ela é pequenininha, mas é danada, viu? Please. Not possible this. One coach. É outra brasileira, é outra egípcia também. Ergueme, evente, ergueme. Evente, estágale, evente. Ó, dói, lá vem o louro, ó. Cabra, vem com o louro. Cabra, vem com o louro. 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 Vem com o Foi a Ana Shirley, foi tricampeã mundial de karatê do tradicional. E ela tá chegando. Quando ela chegar, ela foi pra Itália. Quando ela chegar, nós vamos fazer uma recepção pra ela, né? Ela merece, né? Uma guerreira, né? A filha da dona Conceição da Associação, né? Ela é formada em contabilidade, né? Ela é contadora e lutadora e guerreira. São 19h32, o programa Ponto a Ponto vai ficando por aqui. Amanhã, quarta-feira, meio-dia, Rádio e TV Web Liberdade, mais FM, primeira edição do programa, tá bom? Boa noite e até o nosso próximo encontro. Tchau, fui!
Novembro Azul é o mês mundial de combate ao câncer de próstata. O câncer de próstata, tipo mais comum entre os homens, é a causa de morte de 28,6% da população masculina que desenvolve neoplasias malignas. No Brasil, um homem morre a cada 38 minutos devido ao câncer de próstata, segundo os dados mais recentes do Instituto Nacional do Câncer. Histórico familiar da doença, como pai, irmão e tio, além da obesidade, são fatores que aumentam o risco de desenvolvimento do câncer. Outro dado importante é que homens negros sofrem maior incidência.